No bloco 5 do seu programa Domingo Romântico, momento especial. É que na próxima terça-feira completam 23 anos seu poeta e músico Raul Seixas. Os seus grandes sucessos nas vozes de Detonautas, Barão Vermelho, Maria Bethânia, Mike Lian, Pedro Luiz e a Parede, Zezé de Camargo e Luciano e também do seu parceiro Marcelo Nova. Nesse bloco fazemos duas homenagens. É que na última sexta-feira o cantor e compositor Zezé de Camargo comemorou o aniversário de 50 anos de idade e também o cantor e compositor Marcelo Nova comemorou na última quinta-feira o aniversário de 61 anos de idade. Confira agora o especial Raul Seixas no seu programa Domingo Romântico.